Olá, comunidade Psych2Go! Antes de começar, queremos agradecer a todos vocês. Estamos cientes de que já te agradecemos muitas vezes, mas o agradecimento é atemporal e agradecemos e amamos todo o amor e apoio que vocês nos deram. Nós vemos cada um de vocês e seu bem-estar significa muito para nós. Esperamos que, com o passar dos anos, possamos continuar a oferecer conteúdo de qualidade feito sob medida para você. Com isso, vamos começar com o vídeo de hoje. Você já foi pirraçado, ofendido ou traído por alguém em quem pensou que podia confiar? Infelizmente, não podemos impedir as pessoas de cometerem tais atos contra nós, mas podemos decidir quem queremos em nossas vidas. Quer saber se seu melhor amigo é confiável ou não? Aqui estão 5 sinais de que alguém não é seu amigo. Número 1. Eles usam você mais do que gostam de você. Talvez eles tenham entrado em contato com você primeiro para ter uma boa conversa, e foi assim que a amizade começou, mas com o passar do tempo, a máscara vai cair. Frequentemente, eles só vêm a você quando é benéfico. Ou é você quem os convida a aderir e, com eles, irão imediatamente pedir a outra pessoa para aderir antes de decidirem aderir ou não. Ou talvez eles estejam constantemente implorando para que você faça serviços para eles? Talvez você trabalhe para uma empresa na qual eles querem trabalhar. Eles simplesmente aparecem para pedir algo emprestado? Um relacionamento tem a ver com dar e receber. Se você quer saber se eles são amigos de verdade, também pode pedir um favor e, se aceitarem, cuide deles. Basta pedir um favor a eles também, e se o fizerem, cuide deles. Se o oposto for verdadeiro, então você sabe o que fazer. 2. É uma comunicação desequilibrada. A menos que sejam introvertidos, é sempre você quem faz contato? Eles fantasiam você regularmente? Às vezes, a vida pode parecer opressora com o acúmulo de responsabilidades ou chegamos a um ponto em que seu horário de trabalho não é compatível com o de seus amigos, mas se eles cancelam constantemente os compromissos que têm com você ou simplesmente param de se comunicar com você, é um sinal para começar a investir em outras amizades mais valiosas. Você também merece apoio, atenção e respeito. 3. Eles estão competindo secretamente com você. Isso pode ser difícil de detectar, especialmente se forem do tipo passivo-agressivo, mas sempre seguirão como reagem ao progresso e às conquistas que você tiver. Eles costumam parabenizá-lo com um sorriso, mas secretamente só querem bater em você? Eles são conhecidos por serem uma pessoa ciumenta? Outra coisa a observar é se eles copiam você. Copiar é uma tentativa de roubar a identidade. Eles podem estar tentando acompanhar você, tentando se tornar uma cópia sua. Não, não é lisonjeiro, mas antes de irmos para o próximo ponto, vamos dar um pequeno grito para o Domix. Domix é um fantástico canal de animação que tem vários temas, entre presentes, paciência e rejeição. Tudo de uma forma alegre e instrutiva. Lembre-se de dar uma olhada nele. Ele também dirige um café de jogos legal, então se você estiver perto de Mississauga em Toronto com ótimas pessoas. Agora para o ponto 4. 4. Eles dão a você mais drama do que suporte. Se você tem baixa tolerância a dramas, é melhor avaliar se pode imaginar um desenvolvimento com alguém que gosta de fofocar e causar problemas. Uma amizade sólida é se divertir com alguém e ter um lugar seguro, onde ambas as partes possam confiar uma na outra. Se eles falarem mal de outros amigos e dos amigos deles, você pode adivinhar que eles falarão mal de você também. É alguém de quem vale a pena cuidar? 5. Eles fingem que tudo gira em torno deles. Há uma diferença entre solicitar validação e punição por querer alguns limites. Algumas pessoas são mais pegajosas do que outras e tudo bem. Se você ouvir a frase, se você fosse um amigo verdadeiro, você faria isso e isso por mim. Então você quer saber? Pessoalmente, não sou um fã de ser culpado, então eu o aconselharia a não fazer os outros se sentirem assim.